expectativa de um jogo difícil, conheço o adversário, conheço o treinador, tem tido jogos difíceis, resultados apertados, né? Mas é uma equipe boa e a gente sabe que temos condições de vencer igualmente e a gente espera do lado da nossa torcida fazer esse trabalho. A torcida sempre faz diferença, né? A torcida sempre nos apoia, sempre empurra a gente para a vitória, ou pelo menos para que a gente jogue o máximo possível, e a gente espera que hoje não seja diferente. Ok, tudo certo. Vai começar o jogo, vai rolar a bola. Estou vendo aqui o nosso amigo Lisandro Martins, o Magrão, e o Cléo também, né? Já chegou agredindo já no primeiro chute, ela foi rasteira no canto, ótima defesa do goleirão Arielton. Mas é lateral favorecendo a equipe do Deportivo. Danilo brilhando com a camisa do Deportivo. Pênalti! Pênalti para o Deportivo. Do Deportivo. Essa segunda base. Olha aí, chegaram fora na vai. Bateu pro gol, passa no gol. Que chance teve o São Lucas com a joga. E no erro do Cádiz, essa bola foi sobrar aqui pela esquerda, pela direita, Felipe. Gol pra dentro. Chega pra linha, setor defensivo da equipe do Paraná fazendo o corte e deu contra-ataque. Cresceu para cima do jogador do Paravaí, ali o Ale Falcão, Antônio, que ele conseguiu sair com tranquilidade, pressou a bola por ali e por pouco não criou também um contra-ataque rápido para a equipe de Guarapuava. Olha isso, recebeu na direita, tocou na bola, Rick faz, bateu, pega, o Marquinhos deu a chave e chutou para fora do gol. Houve o desvio ainda, tiro esquinado pro Deportivo do Machaga. E o Geraldinho praticamente tomou a bola de frente ali. Bom goleiro Arielton, fazendo bom trabalho aí nesse primeiro tempo. Esquina da quadra, lançou na procissão. Aí dominou no peito o jogador de Paranavaí. Quando termina o primeiro tempo aqui no ginásio, o prefeito Joaquim Prestes. Abriu na direita da quadra, Arielton bateu pro gol. Direita lá com o Vitor, deu um toco errado, perdeu a bola, deu um contra-ataque, olha para o Paranavaí, vai fazer o gol com o gol. Frente de quadrado.